Bom dia, pessoal. Hoje é domingo e domingo dona de casa também trabalha, né? Aí hoje eu levantei querendo faxinar. Isso não quer dizer que eu vá conseguir, né? Mas eu tô querendo. Aí eu tenho que limpar o ventilador que tá terrível. Aí eu já lavei a frente dele, tô com um paninho aqui. E essa cerinha aqui. Você sabia que quando você limpa o ventilador e seca, se você passar lustramóveis nas paletas dele, a poeira vai demorar muito mais tempo para grudar de novo? É ótimo ele, sem contar que fica um cheirinho agradável. Aí eu vou limpar ele, secar e aí depois eu vou passar isso. Não vai dar para mim filmar eu limpando e eu passando todo o processo, porque o meu celular é na minha mão, aí eu tenho que filmar para vocês o começo, o meio e o final. Não dá para poder colocar o celular para filmar, mas vocês vão me entender. Aí aqui tá o paninho que eu vou passar a cera. Aí aqui dentro tem uma água com um pouquinho de sabão em pó e um pouquinho de detergente. Eu coloco os dois que eu acho que dá melhor resultado para desengordurar. Aí eu vou limpar, vocês podem ver que ele tá bem sujo, muito sujo. Aqui em casa não é forrado, então a poeira é enorme, olha. Aí eu vou limpar e na medida que der eu vou filmando pra vocês verem. Quando eu começar a limpar, eu vou mostrar pra vocês um pouco. Porque como eu disse, eu não tenho um tripé pra colocar o celular nele pra filmar o passo a passo. Então vai ter que ser por pedaços, tá? Daqui a pouco eu volto. Olha a gente nessa cama de novo. O que você sente quando você mente a minha cara pra ter uma hora de cama suada? Eu percebo a cada visita. Você não gosta de mim, você gosta da conquista. E agora como eu fico nessa casa? Um sorriso, eu choro no rosto. Você vem aqui e acostuma errado. Toma meus pedaços pra quebrar de novo. Eu preciso aprender a falar não vou. Percebo gostoso. E continuando o vídeo, olha, gente, ele já tá limpinho. Aí eu vou esperar ele secar pra mim poder passar o lustramóveis. Mas já tá limpinho. Pronto. Aí temos um ventilador limpinho e cheirosinho. Gente, essa cera é perfeita. Olha, ó, tá limpinho. Agora é só usar.